Qual que ela não vai embaçar? Essa máquina eu não costumo embaçar, ela sempre fica. Nossa, tá filmando. Tá filmando, só que ele tá fazendo essa pose. Ali tem dois peixão ali dentro. Acho que tem só faz assim, ó. Você viu, mãe? Sim, dois peixão. Olha lá os macacos ali, ó. Ele é o barquinho que tá indo. É. Lá, hã? Ele é o barquinho que tá indo lá? É, mas não.